Na Casa das Caldeiras. O interesse geral é que se tornou um projeto social, hoje é um instituto de educação e cultura. Todos nós, essa história de negros como brancos. Temos que ter mais de 50% de negros em cargos de liderança nas novelas. Não uma lá, de vez em quando. Vem pra comer. Foge agora, não vira a cara, não grita. Me chama de macaco, agora é seu. Nunca encarar os danos que você causou. As mães de maio a maio choram em luto. Brinca com sua infância, embaralha seus sonhos ao seu mundo. Tem muitas amiguinhas, pulam corda amarelinha. Enxerga a vida com lindos olhos. Olhos que não viram a maldade ainda. Quando o livro da gente não vai na escola, uma história recente é minha alma, ainda chora, me ignora, sempre me ignora. A gente tem o bailinho da Crespinhos e o desfile. E esse bailinho, esse desfile, eles são itinerantes, então a gente roda aí o Brasil. Hoje eu trouxe pra vocês o desfile, o bailinho vai rolar lá embaixo, no espaço em Crespinhas, daqui a pouco. Tá? O nosso objetivo é fazer com que as crianças sintam-se valorizadas. A gente faz esse trabalho, a gente usa a moda para trabalhar questões raciais. Eu nunca imaginei trabalhar com moda. Sempre foi um problema para mim a moda, por ser negra, por ser gorda. E eu sempre quis distância. Mas nesse caminho eu achei uma porta para poder trabalhar com as crianças e com as suas famílias.